Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Aclamai a Deus com brados de alegria. Eucaristia é também sacramento de ação de graças, portanto, também sacramento no qual nós damos graças e aclamamos a Deus pelas suas maravilhas. Disponhamos o coração para celebrarmos dignamente, reconhecendo com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa as nossas culpas e nos conduz à vida eterna. Senhor nosso Deus, que pela graça de adoção nos tornastes filhos da luz, não permitais que sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas permaneçamos sempre no esplendor da verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura da profecia de Amós. Escutai esta palavra que o Senhor pronuncia contra vós, filhos de Israel, contra todo o povo que ele tirou da terra do Egito. Só a vós conheci
entre todos os povos da terra. Por isso, vos pedirei contas de todos os vossos pecados. Porventura, seguem juntos dois homens, sem que antes tenham combinado? Ruge o leão na floresta, sem ter uma presa? O leãozinho faz ouvir no esconderijo a sua voz, sem ter a sua caça? Cai o pássaro por terra num laço, sem haver armadilha? Levanta-se do chão a rede, sem nada ter apanhado? Soa a trombeta na cidade, sem que o povo fique alarmado? Pode haver na cidade uma desgraça sem que o Senhor a tenha mandado? O Senhor Deus não fez coisa alguma sem revelar as suas intenções aos profetas, seus servos. Quando ruge o leão, quem não terá medo? Quando fala o Senhor Deus, quem recusará profetizar? Arruinei-vos, como fiz a Sodoma e Gomorra, e vós ficastes como tição arrancado ao incêndio, mas não voltastes para mim, oráculo do Senhor. Por isso, é assim que hei de tratar-te, Israel, e porque vou tratar-te assim, prepara-te, Israel, para enfrentares o teu Deus. Palavra do Senhor. Sentação junto de vós, nem os ímpios suportam o vosso olhar. Detestais todos os malfeitores e exterminais os que dizem mentiras. O Senhor abomina os sanguinários e fraudulentos. Confiado na vossa bondade, eu entrarei na vossa casa. Com reverência me prostrarei
no vosso templo santo. Ensinai-me, Senhor, os vossos caminhos. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus subiu para o barco e os discípulos acompanharam-no. Entretanto, levantou-se no mar tão grande tormenta que as ondas cobriam o barco. Jesus dormia. Aproximaram-se os discípulos e acordaram-no, dizendo: Salva-nos, Senhor, que estamos perdidos. Disse-lhes Jesus: Por que temeis, homens de pouca fé? Então levantou-se, falou imperiosamente ao vento e ao mar, e fez-se grande bonança. Os homens ficaram admirados e disseram: Quem é este homem que até o vento e o mar lhe obedecem? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O profeta Amós é talvez o profeta que denuncia com palavras mais fortes a situação de injustiça e de idolatria em que Israel tinha caído. E diz ele que não pode deixar de profetizar, que não é possível calar a palavra que Deus lhe dirige para que comunique ao povo. E dá, com imagens muito sugestivas, a razão pela qual ele não pode calar. Deus, como Deus, merece todo o respeito e, por isso, não é possível calar a sua voz. Não é possível deixar de proclamar a sua palavra. Nestas palavras que ele nos diz hoje,
Ele diz ao povo que, não obstante Deus já ter corrigido o povo não escutou, não fez caso da correção de Deus. Não obstante também todos os favores que Deus já operara, realizara em favor deste povo, o povo permanece teimosamente infiel a Deus, cometendo a injustiça, caindo na idolatria. E o profeta pergunta-lhes: que quereis então, que esperais que Deus faça? Não há dele castigar-vos mais fortemente para que vos convertais? Quando nós, irmãos e irmãs, permanecemos obstinadamente no pecado, cometemos a injustiça, quando nós permanecemos obstinadamente infiéis ao amor de Deus, que podemos esperar que Deus faça? Não há dele, como o Pai que quer o nosso bem, castigar-nos no sentido de nos corrigir para que nós possamos converter-nos a ele, deixar os caminhos errados do pecado para seguirmos os caminhos de bênção e felicidade que são os de Deus? Certamente que ele o faz. E falo quase sempre, normalmente através das circunstâncias da vida, nossas ou dos outros. Às vezes não estamos suficientemente atentos aos sinais que Deus nos oferece, de chamada de atenção, de advertência, para que nós realmente andemos com retidão e justiça, sejamos construtores de paz, de verdade. Então, meus irmãos, procuremos estar mais atentos no nosso dia-a-dia para receber a correção de Deus. Porque ele corrige por amor. E quem corrige por amor quer o bem. Às vezes a correção pode doer, pode ser desagradável. Um pai e uma mãe que querem o bem do filho ou da filha não deixam de o corrigir. Só não corrige quem não ama. Deixa andar só. Deixa que o menino ponha as mãos no fogo. Não, quem ama diz: filho, não faças assim, que isso não é bom para ti nem para ninguém. É assim que Deus também castiga, no sentido de corrigir-nos, de querer ajudar-nos a crescer na fé, no amor e na esperança. Saibamos acolher a correção que Deus nos dá. Muitas vezes também a correção é feita através da palavra que ele nos dirige. Deus corrige-nos também através da sua palavra, que nos diz: por aí não é caminho de bem, não é caminho de felicidade, vai antes por aqui. Saibamos também escutar a palavra que o Senhor cada dia nos dirige, através da Sagrada Escritura, mas muitas vezes através da nossa própria consciência, ou de alguém amigo que nos adverte, que nos chama a atenção. Não vais por aí pelo álcool, não vais pela droga, não vais pela luxúria, não vais pela ganância, etc, etc, etc. No Evangelho, nós contemplamos um milagre extraordinário de Jesus e que podemos nós aprender com a narração que deste milagre nos faz São Mateus. Primeiro, que Jesus está sempre conosco. O milagre relata-nos, começa por ser a narração de uma enorme tempestade. Como é que eu vivo as tempestades da minha vida? Pessoal, de família, de país, de humanidade. Eu acredito que Jesus está conosco. Eu acredito que ele vai na mesma barca que eu vou.
e que os outros todos vamos. Às vezes pode-nos parecer que Ele está a dormir, que não nos escuta, que não está preocupado com o que está a acontecer, que é indiferente à nossa sorte. Mas na verdade não é assim. Quando assim pensamos, vamos ouvir o que os apóstolos ouviram, homens de pouca fé. Homens de pouca fé. Não sabeis que estou aqui convosco? Mesmo que esteja a dormir, não estou aqui. Então, viver com esta certeza, todas as circunstâncias da nossa vida, mas de modo particular aquelas em nas quais nos sentimos mais aflitos, mais preocupados, mais angustiados até. Ele está lá. Parece-te que Ele dorme, mas mesmo dormindo Ele faz mais do que tu e do que todo o mundo que esteja acordado. A segunda luz que podemos tirar da narração deste milagre é a oração. No meio da tempestade da vida, que costumas fazer? Rezas? Diriges-te a Deus ou não? Ou simplesmente desesperas, gesticulas, andas de um lado para o outro desatinado? Ou pões-te em oração? Apesar da pouca fé que tinham, os apóstolos o que fizeram foi rezar. Sim? Oh Senhor, estás a dormir, tu não vês o que está a acontecer-nos. Acode-nos, senão morremos. A oração, nestas circunstâncias, é no fundo um grito de socorro que sai da nossa alma. Acreditas que Ele te pode salvar ou não? Acreditas que Ele está aí na vida da Igreja, da humanidade em tempestade, na tua própria vida e que está como Salvador, o único que é capaz de salvar verdadeiramente? Depois, a bonança. A manifestação do poder divino de Jesus. Só o Criador pode ter poder sobre os elementos da natureza. O ser humano é demasiado pequeno e frágil. Como podemos controlar um tsunami? Como podemos controlar um terremoto? Só Ele pode. O ser humano por si não pode. Acreditas que quando tudo é impossível, para Ele nada é impossível? Acreditas que para Ele, que é omnisciente e omnipotente, tudo pode? E só Ele pode, por isso, verdadeiramente salvar? Que fora dEle, nem em ti, nem em ninguém mais, tu encontras possibilidade de salvação? Não é Ele, o Criador, o Senhor e o Salvador? Esta narração do milagre, a isso te convidas. A isso te convida a ti e a mim. A acreditar que o Senhor está connosco. Que Ele não é indiferente à sorte da humanidade. Nem à sorte de nenhum ser humano. E que Ele está aí porque quer salvar. No seu amor infinito, quer e pode salvar. Espera só que tu te dirijas a Ele e digas: salva-me, Senhor. Salva-nos, Senhor, que nos perdemos. Só Ele pode salvar de todo o mal, de todas as forças do mal, simbolizadas na fúria dos elementos da natureza, do vento e do mar agitado. Que o nosso coração, meus irmãos e minhas irmãs, possa verdadeiramente acreditar que o Senhor está connosco e está para nos salvar.
Irmãs e irmãos, porque Jesus vai na barca da sua Igreja, nenhuma tempestade a afundará. Peçamos ao Pai que aumente a nossa fé, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja Católica e pelas igrejas protestantes, para que ensinem aos fiéis que Jesus vela sempre pela sua barca, pelo mundo inteiro e por cada homem, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos pescadores que nos perigos pedem a Jesus que lhes acuda, os liberte e os salve, para que o sintam junto deles a ajudá-los, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos homens a quem os profetas de hoje falam, por comparações tiradas da vida, para que prestem atenção à voz de Deus, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos homens e mulheres, jovens e crianças, vítimas de dramas nas diferentes regiões do mundo, para que recuperem a autoestima e a dignidade, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis que celebram a Eucaristia, para que creiam que Jesus está no meio deles, todas as vezes que se reúnem em seu nome, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Pai Celeste, acolhei a oração dos vossos filhos e de quantos por vós clamam nas suas aflições. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que este meio vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que assegurais a eficácia dos vossos sacramentos, fazei que este serviço divino seja digno dos mistérios que celebramos.
Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, louvar-vos e dar-vos graças em todos os momentos da nossa vida, na saúde e na doença, no sofrimento e na alegria, por Cristo, vosso servo e nosso Redentor. Na sua vida mortal, ele passou fazendo o bem e socorrendo todos os que eram prisioneiros do mal. Ainda hoje, como bom samaritano, venha ao encontro de todos os homens, atribulados no corpo ou no espírito, e derrama sobre as suas feridas o óleo da consolação e o vinho da esperança. Por este dom da vossa graça, também a noite da dor se abra à luz pascal do vosso Filho crucificado e ressuscitado. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo, que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão, dando graças, vos bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados.
Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos, em ação de graças, este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, São Francisco e Santa Jacinta Marto, e todos os santos, por cujo auxílio esperamos sempre o vosso, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício da reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo do seu, da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Movidos pelo Espírito Santo, ousamos dizer, cheios de fé e confiança, como o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor
esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei só. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, Senhor, o caminho dos vossos decretos, para ser fiel até ao fim. Dai-me entendimento para guardar a vossa lei e para cumprir de todo o coração. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Thank you.
Perdoai-me pela senda dos vossos mandamentos, pois nela estão as minhas delícias. Inclinai o meu coração para as vossas ordens e não para ouvir interesse. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Desviai os meus olhos das vaidades e fazei-me viver nos vossos caminhos. Cumpri a promessa feita ao vosso servo, destinada aos que vos temam. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. Jesus Cristo, ontem e hoje e por toda a eternidade. A misericórdia do Senhor permanece para sempre, permanece para sempre.
Bendiz a minha alma, ó Senhor, e todo o meu ser bendiga o seu nome santo. Bendiz a minha alma, ó Senhor, e não esqueças nenhum dos seus benefícios. A misericórdia do Senhor oremos. Concedei-nos, Senhor, que o corpo e o sangue do vosso Filho, oferecidos em sacrifício e recebidos em comunhão, nos deem a verdadeira vida, para que, unidos convosco em amor eterno, demos frutos que permaneçam para sempre. Por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Ai, vim nobleza. De religiosos objetos. Agora bendigo os objetos religiosos. Se vê mantenham benir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Saibamos viver as tempestades da vida com fé e esperança, na certeza de que o Senhor está connosco para nos salvar. Continuação de muito bom dia a todos quantos nos acompanharam pela TV Canção Nova e para todos os que estáis aqui, uma santa peregrinação. Um bom dia e uma santa peregrinação. Idem paz e que o Senhor vos acompanhe.